¿Dónde deja todo ya? ¿Eh? ¿Dónde deja todo? Vamos, la embarcó, la embarcó. Tá vendo não, moço? Tu não, moço. Embaixo lá, mano. Onde tá aí pulando? Eita caramba, boy! Meu amigo, benzadeu, boy! Eita! Agora tô vendo, aquela ali é grande, boy! Olha lá, gente! Olha que cadumão grande, boy! Esse aqui é pequeno, homem! Aê, Chanel! É? Tá. Pegou nos dois, neném. Eita, é os dois. Meu amigo, boy. Eita. Vem pra cá, vem pra cá. Vem pra cá. Minha linha todinha, boy. Arrocha, arrocha. Arrocha mais. Não, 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 não. Arrocha em não, cima. É, macho. Não tem como não, mano. Tem, tem. Levar a linha, doido. Arrocha isso aqui, ó. Mas de todo jeito ela vai sair. Vai não, ele vai apertar mais, pô. Ele vai forçar mais só um pouco. Aí tu tá forçando demais pra abrir a garatepa. Ele ainda tá aí, ó. Ele tá voltando. Oxê, o meu parceiro. Se ele não engajou. Ele tá. Tá. Ei, pesado. Agora o meu, não posso rochar muito não, cada vez era terra. O teu tá subindo, né? Eu também. Onde já vai? Vamos pegar o bicho, mas fica brigando aí que eu... A minha tá pra cá, ó. Tá pra... pra lá, ó. O meu tá pra baixo. Pronto, ele vai fazer o que agora? Vai partir o bote no meio. Eita, se puada, bom. Vai ter que pular pra dentro d'água. Aqui eu não posso forçar não, a garatepa é miúda. E de novo, boy. Os dois. Mas leva a linha, viu, boy? Por que tu cansa, hein? Isso aqui, ó, dói a minha mão. Será porque o bicho falou? Que nessa essa não é a mão de força? Eu não canso não, boy, desse jeito assim não. Eu canso, mas tá doido. Eu cansei no dia que eu tava sozinho. Cara, o bicheiro, hein, boy? Opa, ué? Vai pra lá, ó. Ele vai subindo também, ó. Aí, olha aí.
Um errado pra lá e outro errado pra lá. É pesadinho, viu? Epa! Dá pra abrir isso aí, mano. Ele está na garrafa, não foi, vai? Trouxe não. Só um vacilo, perdeu a garateia, pegou um peixe, perdeu uma garateia, já não tem pescaria. É, não tem pescaria. Viu? Já tá boiando. Lá vai. Olha ele ali, ó. Oxê, quase pegou debaixo dele. Peraí, como eu tava na pão lá do teu lado também, ó. É. Tá aqui, ó. Já tá morrendo, né? Não, tá não, ainda não. Ele desceu. Já botou o bicheiro aí, já não. Eita, pai. Dá força. Acho que esse meu tá vindo de lado, boy. Eu sei que essa live começa uma mão de fogo, porque é meu irmão, não canso não, boy, aqui não. Vou mentir. Olha ele ali, ó. Toma. Olha ele lá, foi-se embora. Caraca, bicho. Largou. Diga aí. Deus, caramba, Deus. Bicho, largou em cima, boy. Tá doido, homem. Rapaz, ele pegou de lá também. Ele solta como os peixes normal, não. É. Jogando pra baixo. Olha. Se pulada. Eu vi também. Olha que ele soltou, ele fez. Subindo. Olha ele ali. É grandão, viu? Tá louco. Olha. Que bichão. Ele fica rodando, ó. Meu amigo, boy. É grande isso. Onde pegou? Previs. Agora. Peraí, peraí. Peraí, peraí. Deixa eu. Entrou e saiu. Deixa eu. Peraí. Previs. Agora ele vai pegar em bomba. Peraí, peraí. Agora. Meu amigo! Agora tem a pequena, ela é mais fechadinha. Ela é mais. Olha, é porque o Marcelo deixou aberto demais, eu acho. Agora pra fechar isso aí. Tá bom. Tamanho dos outros, pai. Não. Hã? É o tamanho do todo. A gente ficou sem força, pai? Tá doido? Ô, glória, Jesus! Aleluia! Epa, eu queria fechar mais esse bicho, pai. Tá, bicho, arranhou a isca todinha, mano.